Peraí, o Teletubbies está querendo pegar o Huckzinho. What? Ah, oh, não. Você não vai pegar o meu amigo, seu monstro. Ah, oh, não. Volta aqui. Isso. Não foge, seu monstro! Eu vou acabar com você! Good evening. My view, this will be your first visit to this historical landmark. Oi, gente! Hoje nós vamos jogar um jogo super legal. Sim. Mas antes, eu tenho um desafio para você. Isso mesmo que você ouviu. Eu vou contar até três e vocês vão ter que deixar o like enquanto eu estou contando. What? Eu sei, é bem difícil. Então, se prepara. Preparados? É claro. Valendo! Um, dois, três. Agora, deixa o like. E aí, conseguiu? Eu quero saber quem conseguiu. Então, deixa um recado aqui nos comentários se você foi rápido e deixou o like. Ah, e se inscreva nas nossas redes sociais. E caso você não seja inscrito no canal Boing Boing Studio, se inscreva, pois só você pode ajudar a Boing Boing Studio a chegar a 600 mil inscritos. E agora, chega de conversa, Balara, e vamos jogar! Bora! Ah, sério, Hug? Eu já salvei você duas vezes. Como você chegou aí de novo? Acho que eu tenho que colocar esse boneco ali em cima. Agora é só ligar aqui. Vem, Hug. Ah, sério, lasers de novo? Isso é muito perigoso. Pronto, Hug, vem. Droga, como eu vou parar isso? Eu acho que isso não tá certo. Isso, agora sim! Isso, agora sim! Vem, Hug! Peraí, o que aconteceu com meu braço? Ah, não! Ele bugou! Foi pro outro lado! Volta, abraço. Ah, oh, não, ele não sai dali. 3 dias depois. Bora, esquece. O Hug precisa da sua ajuda. Pronto, vem, Hug. Peraí, moedas. Eu preciso de moedas. Eu quero pegar todas as moedas. Não, peraí, eu tô fazendo com a mão errada. Não é como vermelha. Droga, Nora. Você não vai usar essa mão, é azul. Pronto, agora sim. Vem, Hug. Pode ser brincadeira. Hug, isso são bombas. Como você foi para aí, amiguinho? Droga.
Essa é mais complicada do que eu imaginei. Tá, se eu colocar a caixa aqui, talvez funcione. Agora é só colocar a mão. What? Ora, pensa. Não é assim que se joga esse jogo. O Hug não pode ir pro saco. Certamente que sim. Tá, agora vamos torcer pra essa roda da morte não pegar o Hug. A hora que ele passar. Sério, três lasers! Não é possível que isso seja de Deus! Vem logo, Hug! Ai, meu Deus! Pronto, vem, Hug! Certo, esse boneco vai no botão e eu tenho que parar a roda da morte. Isso, vem, Hug! Nossa, eu tô ficando muito fera nesse lance de salvar o Hug. Ah não, outro monstro. Ei, não! Volta aqui, monstro. Volta aqui! Ah não, eu não vou conseguir! A bola não chegou nele! Ai, Deus! Sério, Hulk, de novo? Pronto, vem, Hulk! Droga, são muitas bombas. Eu vou usar a caixa. Peraí, a caixa é muito grande. Não passa. Bom, se você gostou e quer ver mais gameplays aqui no canal, não esqueça de deixar o seu like e comentar. Um beijo para vocês. Tchau!